uma conta bancária muito especial. Imagine que você tenha uma conta bancária que depositou $86.400 a cada manhã. A conta não carrega saldo de dia para o outro. Permite que você não mantenha nenhum saldo em caixa e todas as noites cancela qualquer parte do valor que você não conseguiu usar durante o seu dia. O que é que você faria? Utilizaria muito bem cada dólar da sua conta todos os dias. Pois então, todos nós temos esse banco. Seu nome é tempo. Todas as manhãs, você acredita 86.400 segundos. Todas as noites, ele é apagado. Qualquer que seja o tempo que você não tenha usado sabiamente. Não carrega nenhum tempo no dia a dia. Não permite cheque especial. Portanto, você não pode pedir emprestado ou usar mais tempo do que você. Todos os dias, a conta começa de novo. Cada noite, destrói-se um tempo não utilizado. Se você não usa os depósitos do dia, é sua perda e não pode recorrer para recuperá-lo. Nunca há qualquer tempo de empréstimo. Você não pode emprestar seu tempo para outra pessoa. O tempo que você tem é o tempo que você tem. A gestão do tempo é sua, para decidir como você gasta o tempo, assim como o dinheiro que você decide como gastá-lo. Não é o caso de não termos tempo suficiente para fazer as coisas, mas sim se queremos ou não fazê-las e onde elas se encaixam em nossas prioridades.